Fala, amigos do meu canal, Lucas Oliveira, acessibilidade, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vou estar ensinando como nós, deficientes visuais, que ainda não, olha, como as pessoas que têm deficiência visual, que ainda não sabem mexer em um leitor de telas, pode usar o Google Assistente. Lembrando, tem que ser aparelho compatível a isto. E para esta demonstração, estou gravando a tela do meu celular, Galaxy J1 Mini, com Android 5.1. E para a demonstração do Google Assistente, estou com o aparelho em mãos da minha mãe, Moto G5 S Plus. E vamos para o tópico. Para isto, lembrando, pode ser de qualquer aparelho que tenha sensor e Android compatível. No caso, este aparelho tem, e o Android é o 8.1.0. 8.1.0. Ok? Vamos lá, sem mais enrolação. Eu vou pressionar o botão início. Só antes, deixa eu ver se tem mais algum aplicativo aberto em segundo plano. Deixa eu abaixar o volume aqui do Velocidade da fala. Velocidade da fala. Alerta. rapidinho. Ler configurações do Talk aqui. Configura. Fala presença. Som ativo. Volume do 25% do. Configura. Voltar. Volta. Tela inicial 1 de 5. WhatsApp IP. Moto AP Planchet. Talkback desativado. Ok. Vamos lá. Pressionar o botão início e depois soltar. Boa tarde. Boa tarde. Vamos pedir para que abra algum vídeo no YouTube. Blind Tech Acessibilidade Brasil no YouTube. Veja o que encontrei. Aí fala assim: veja o que encontrei. É um canal no YouTube, tá? Eu vou fechar tudo aqui de novo. Pronto. Pressiono o botão início e solto de novo. Se eu quiser abrir um aplicativo. Opa. Abrir o WhatsApp. Abrindo o WhatsApp. Repare só, ele já começa a abrir. Vamos supor, se eu quero reproduzir um som de contrabaixo, então a gente tem que dar o seguinte comando. Reproduza um som do contrabaixo. Este é o som de um contrabaixo. Certo. Agora vamos pedir o que que o Google Assistente pode reproduzir. Reproduza um som de uma mixagem. Ok, qual aplicativo você quer usar? Eu pausei porque ele pergunta qual aplicativo. Faz um pitbox para mim, por favor. É possível aprender com vídeos do YouTube.
Um detalhe muito importante. Quando fala assim, é porque ele tá dando sugestão, entendeu, gente? Reproduza um som de uma bateria. Este é o som de uma bateria. Ok. Este é um dos pontos muito interessantes, que qualquer som que você pedir, ele reproduz. Reproduza um som de um cavalo. Este é o som de um cavalo. Até som de animal ele reproduz. Agora, fale o número de 1 até 10. Opa, aí. Fale um número de 1 até 10. Seis. Ok. Ele dá um feedback sonoro e o número. Deixa eu voltar tudo aqui. Visualização da web. Pesquisa por voz. Modo Blanchard. Go. Ela inicia. Fale um número de 1 até 100. Aqui está um número aleatório, 88. Perfeito. Pesquisa por voz. Vamos pesquisa por voz. clicar aqui nisso aqui. Talkback desativado. Pesquisa por voz. É só tocar, só. Como é bom ver você. Aqui. O botão da pesquisa por voz fica no canto inferior da tela. Como é bom falar com você? Como é bom falar com você, Google Assistente? Ok. E se dissermos assim? Uma declaração de amor. Olha aí. Olha só o que a Google Assistente pode fazer por você. Você pode dar uma declaração de amor para Google Assistente e fazer uma pergunta romântica. Vamos tentar? Eu te amo. Quer namorar comigo? Por que complicar uma amizade tão bonita como a nossa? Mas posso ajudar a marcar seus encontros na agenda com outros humanos. Olha aí, olha aí. Até nisso. Ai, ai. Tá vendo, gente? Esse Google Assistente é demais. Vamos supor. Se quer que o negócio cale a boca. O que que a gente faz? Cale essa boca. Encontrei isto na web. Ai, ai. Olha, Google, deixa eu lhe avisar de uma coisa. Eu estou falando com uma mula, não com seus carrapatos. Aqui estão alguns detalhes. Se falar isso, o negócio mesmo procura no servidor. Mas isso aí eu estou exemplificando aqui para vocês. Se perguntarmos assim,
Como se fala? Se inscrevam no canal em espanhol. Opa, peraí. Como se fala? Se inscreva em canal do YouTube em espanhol. Não sei o que está acontecendo. Eu preciso do leitor de telas. No Android 8, a gente tem um atalho. Qual é o atalho? É segurar os botões de volume simultaneamente. Como se fala? Se inscrevam no canal em espanhol. Suscribir-se ao canal. Ó, suscrever-se ao canal. Suscribir-se ao canal. Suscrever-se ao canal. Velocidade da fala, 100%. Navegação. Títulos. Padrão. Linhas. Palavras. Caracteres. Ó, se escreve. S. S. U. S. S. C. C. R. R. Amplificação. E. I. Bravo. B. I. R. S, Serra. E. E, Espaço. espaço, A. A, L. L, Espaço. espaço, C. C, A. A, N. N, A, L. Lima. Bom. Talkback desativado. Basicamente foi isso. Espero que compreenderam. Se gostaram, deixe teu like, se inscreva, compartilhe e ative o sino de notificações. Um abraço a todos. Tela bloqueada.